Are you ready, Father? What is the scene? Where am I? Those cats. Life, which can be strangely merciful, had taken pity on Norma Desmond. The dream she had clung to so desperately. O que eu penso sobre uma equipe de cinema profissional chegando aqui no Marrocos com uma proposta de juntar 20 moradores, fazer algumas atividades teatrais para buscar a reprodução de algumas das cenas dos filmes que já estão sendo exibidos aqui desse Festival Internacional de 1954. Se segura a crítica. Uma pesquisa é necessária. Que tipo de pesquisa? O que os moradores gostariam de assistir aqui e quais as cenas que eles gostariam de reproduzir? Simples assim. Why did you decide to ruin this workshop? I think I'm an artist because I always been on the TV talk about people, defending people, then I believe that if they put me somewhere, I can really act. Já teria alguma questão de fazer cenas de romance com homem, mulher, tanto faz? Tanto faz. Não tem nenhum fazer. Não. Faria também com... Com homem, mulher. Garoto, com garotos também. Com garotos, garotos. Sim, porque a gente tem vários filmes em que... São todos héteros, né? Eram eu também já tive essa fase hétero da minha vida. Então eu não tenho problema com isso. Superei, passou. Je me réjouis dans les rôles où il y a trop de souffrance, où il faut exprimer la souffrance, parce que j'ai beaucoup souffert. Je connais pas autre chose que la souffrance.